Aham, sobre o que, papai? O seu corpo é um tesourinho, tão precioso você tem que guardar. Se alguém tocou em você, você não pode esse segredo esconder. O seu corpo é um tesourinho, tão precioso você tem que guardar. Se alguém pode esse segredo esconder. Conte pro papai, fale pra mamãe, fale com seu professor. Se alguém tocou em você e você triste ficou, fale para alguém. Não tenha medo, segredo, conte pra alguém. Não tenha medo, não guarde segredo, conte pra alguém. Não guarde segredo sobre abuso sexual. Se alguém tentar tocar em seu corpo, diga não. Conte para seu papai ou para sua mamãe ou um adulto que você tenha confiança. Abuso sexual infantil é crime. Conte pra alguém.